see what you're doing to me. When you don't believe a word I say, we can't go on together with suspicious. Esteja sempre cuidando da minha mãe, da minha avó e de todas as mães do mundo. E que, principalmente, minha mãe esteja sempre no caminho certo. Você possa vir morar aqui de repente,
para mim poder te ver melhor e não ficar com muita saudade. Então, feliz Dia das Mães e esse é um presente meu, inclusive do Luidinho, que ainda não falou. Trouble is the only way it's down, down, down. As strong as you are, tender you go. I'm watching you breathing for the last time. A song for your heart, but when it is quiet, I know. I'll carry you home, I'll carry you home. And they're all born pretty in New York City tonight. And someone's little girl was taken from the world tonight. Under the stars and stripes, as strong as you were, tender you go. I'm watching you breathing for the last time. A song for your heart, but when it is quiet, I know what it means. I'll carry you home. As strong as you are, tender you go. I'm watching you. Não, fale, um dia eu estava dentro da sua barriga. Eu não, você estava dentro da barriga da sua mãe. E você? Eu não. Fale assim, um dia eu estava dentro da sua barriga. Você não estava? E hoje eu venho te dizer... Fale. Fale, e hoje eu venho te dizer... Eu já falei. Não, mas fale de novo que o papai não gravou. Fale, um dia eu estava dentro da sua barriga.